seguinte, aproveitando que meus amigos estão andando aqui no lago, o Renan tá matando, na verdade. Mano, é o seguinte, eu acabei, rapaziada, de montar três narguilés brabis. Nenhum. Mano, qual você quiser. Demorou. Vou animar a festa. Qual você quer? Eu vou subir ali, sim, e vou dançar. Vamos fazer o seguinte, eu coloquei a saveiro aqui, ó. Vem, câmera. Aqui, ó, coloquei a saveiro ali, mano. Mano, agora sim, coloquei só pros meus amigos. Rapaziada, vem comigo! Você é um brabo, arrumou a estrutura pra nós, buscou peguinho, tudo. Eu acho que você merece pular no lago! Bora! Mano, o Renato! Tchau, Renato! Bora! Daquele jeito! Vai! Chama! Ah, pega! Nervoso, moleque! Tchau! Segunda-feira, 4 da tarde, já tá como? Vai dar como, pai? Renan, como você tá? Queco! Me ajudou também? Vai! Vai vir fazer churrasco aqui na beira do lago pra nós. Mano, nervoso, né? Dá sorte que eu estudei! E eu também! Mentira, rapaziada, estuda. Mano, você tá vendo o seu assim dele de strong? Tô. Eu montei especialmente para mim. Então daí. É? E aí, pai, da hora ou não? E aí, né, como você tá? Você! Tá de boa? Pô, vamos ficar tarde de boa, viado. De boa aí, ó. Solzão, narguinha, os amigos. Tá louco? Mano, vai ficar andando de wake aí, fumando narga, vendo os moleques caindo. E é isso, rapaziada. Ô, mas é igual eu falei, ó. Deixa eu falar aqui. Deixa eu abaixar. A gente vai começar a festa aqui. Depois a gente vai subir pra piscina. Depois a gente vai subir pro meu quarto. E vai acabar onde? Na minha cama! Quero não. Por isso na música, né? Vou tomando piroca, tomando zarrada, tomando. Tá o quê? Tomando. Você tá o quê? Pipoca. Pipoca? Ah, por isso a música, né? Ah, tá. Na sua cama, né? Não. Mano do céu, velho. Mas vamos pro roxinho deles, rapaziada. É muito massa. O Márcio tá fazendo dente quebrado, né? É verdade, mano. Ele quebrou o dente. Caraca. Mas não dá pra ver muito bem, só quando é um bota.
bota a mão no chão, chão. O pop vai te dar catucadão, bota a mão no chão, chão. O Cardoso vai te botar com pressão, bota a mão no chão, chão. O pop vai te dar catucadão, chão. Bota a mão no chão, chão. O Cardoso vai te botar, bota. Mano, tá muito bravo. Bota a mão no chão, chão. Empinou esse rabetão. Mas, mano, o bagulho ele tá forte, velho, juro. Desci um pouquinho mais essa vez ali, ó. Peça de montão. Que foi? Bota a mão no chão. O pop vai te dar catucadão. Bota a mão no chão. O Cardoso vai te botar com pressão. Bota a mão no chão. O pop vai te dar catucadão. Bota a mão no chão. Aí nós vai pouco isso. O Cardoso vai te botar com pressão. Ô, nós vai pouco isso, né, viado? Mas eu devia fazer mais, né? Mais, se você quiser todo dia. Eu vou fazer então, todo dia. Ó o Boca, ó o Boca. Vai, Boca. Moleque doido, ó, come, hein? Vai atleta agora. Mano do céu, você tá andando bem, hein, Boca? Eu sou atleta agora, moleque. Fala aqui, de surfista, tá ligado? Tá ligado, né, pai? Daquele jeitão, vai lá fumar um roxinho então, ó. Eu acabei de passar pro Coronado, mas ele não fez nada até agora. Então acho que você merece. Rapaziada, o bagulho vai ser o seguinte agora. Os meninos tá de jet. E eu tive uma grande ideia deles pegar o jet e ir lá na ponta pra ver se o som chega até lá. Demorou? Vai, mano. Tu tá com a minha câmera aí, ó. Pega aí, Julinho. Mano, eu vou aumentar tudo. Vai. Pode ir. Mete mais que eu vou aumentar. Vem derrubar essa câmera. Eu vou ficar sem gasolina no caminho. Até aqui tá dando pra escutar. Mas lá na frente eu vou parar pra ouvir. Calma aí. Vamos ver daqui. Já tá alto pra caramba. Alto pra caramba ainda. Vamos mais pra frente. Julinho já não gosta de música, né? Eu vou chegar lá na... Lá na beira, lá pra nós ver. Onde os pedestres ficam. Vamos ver. Vamos desligar. Tá altão ainda. Ui, mano, escuta, fica aqui em silêncio. Será que pega na câmera? Pega, né? Mano, pega. Ui, tá até chiando o sol. Vai, vamos até lá do outro lado. Até lá na beirada, lá, vamos lá. Vamos ver. Aumenta! Manda pra você, tá aqui, velho. Ui. Tá longe, vê lá, ó. Então vai cobrar a música, vai. Troca a música. Oi, manda pra sair daqui. Baile de bambana, ninguém ganha um confessão. Beijo na boca, na minha coração. Ai, Julinho, segura aí. Cara, vai lá falar pra ele, vamos falar pra ele que não deu pra escutar nada, não. É, Eduardo. Ó, tá cheio, não consegui nem conversar aqui. Segura a cama, segura a cama. Segura a cama, segura o seis, segura tudo. Ô, Léo, vou falar a minha verdade. Ah. Não deu pra escutar, não, viu? Ah, não. Não deu, não. Não deu? O quê? Vou ter que colocar mais 50 mil. Vou colocar mais 50 mil só. Tá daqui lá. Bota a mão no chão. Sério? Mano, eu acho que aqui no lago, mano, o bagulho deve ir longe. E olha que o som, rapaziada, tá virado pra cá, mais ou menos. Tipo, daqui pra cá. Os moleques foi pra lá, tá ligado? E, mano, eu acho que deve dar um eco. Isso aí, não grave. Vai lá nos apartamentos. Tudo assim, ó. Bom, rapaziada, vamos agora, mano, curtir, conversar. Mano, os meninos tá guardando ali, ó, o jet. E bom, mano, vamos curtir. Tomar um narguinho. Mas é de boa, filho. Mano, de verdade. Ô, lá no sítio, existem as coisas? Na roça? Mano, tem que levar pra roça, então. Vamos levar isso aqui pra roça. Mano, olha, imagina. Imagina os boi. Um monte de... Tudo doido. Tudo doido, dançando assim. Rebu em roça. Ô, lô. Ô, lô. Joga ele na água aí, vai. Não, não. Tá, Julinho. Você pode fumar um pouquinho que você tava dirigindo o grande jet ski. Ela ganhou todos.
fora, olha o filho da mãe. Cuecão, pra lembrar, não tá indo pra escola? É? Escola, ô, rapaziada! Mano, o sol já tá descendo. Mano, a gente já vai finalizar o rolê. Meu pai já tá subindo com o narguilho, os moleques já vazou. Mano, de verdade. A gente trocou uma ideia, curtiu pra caramba. Mano, se vocês quiserem um dia, dá pra fazer o seguinte. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Mano, dá pra me colocar a saveira ali embaixo da piscina e fazer uma festa na piscina com meus amigos, tá ligado? Mano, vamos tentar tirar a saveira daqui, porque como ela tem muito som e tá inclinada pra trás, eu quero ver ela sair daqui agora, meu parceiro. Meus amigos, tá, porra, mano, é o seguinte, vou agora tirar a saveira daqui, tá ligado? Mano, isso aqui vai ser impossível. Isso vai ser motivo de alguém ter que empurrar. Viado, acho que não sobe nem a pau. Tá pega, cantando os pneus. Tchau! Uhul! Caralho, você vai subir mesmo? E olha como ela sobe, toda derrapando, lixando. Nossa, chegou, abriu o porta-mala. Uhul! Só pra olhar pra trás, tá ligado? Não, mano, não dava. Você viu como você subiu o cadeiro do pneu? Você é louco, mano. Você veio correndo. Correndo atrás, viado. Eu achei que não ia subir. Eu tava suave. Eu falei, ah, vou andando. Não, eu falei, mano, na hora que eu peguei o embalinho, eu falei, agora vai subir. Rapaziada, ela é muito pesada, velho, de verdade. Tipo, é muito peso lá na correceria dela. E tipo, na hora que eu vi que embalou, eu falei, acelera! Mano, vamos guardar aqui, ó. A saveira vem da garagem, da Hornet. Chama! Ó, é, rapaziada, top demais, mano. Eu tenho que fazer isso mais vezes, velho. Tem um sonzão, né? Pra fazer uma festona. E deixa aqui a saveira guardada, mano. Só fez de mão pro carro descer. Mano, a próxima vez que eu for fazer isso, eu vou colocar a saveira ali embaixo da piscina. Nossa, e fazer uma festa na piscina, mano. Deles, na piscina. Juro. Vai ficar, mano, vai ficar perfeito, tá ligado? Achei vocês. Motivo de deixar a revoada por comida. Tô vendo. Ô, a próxima revoada que eu vou fazer vai ser na piscina. Que eu vou parar a saveira ali embaixo e a gente ficar a tarde inteira na piscina. Vamos marcar o acampamento no sítio? Nossa, revoada no sítio. Não se faz, tem que ir na campa, né? Será que tá louco, viado? Só se chamar um guincho. Pô, chega sim, caralho. De guincho, né? Tenho minha carretinha. Top de carretinha. Mano, meu carro não chega, velho. Ô, passar lá de baixo, eu pensei que ia ficar atolado. Chega, se você tirar aqueles ar e colocar o original. Eu vi. Não, você tira. Um guincho, né? É, um guincho. De guincho vai. Eu acho que vai. Pra ela andando, rodando, não vai, não. Mano, é muito pesada, velho. Juro. Motivo de eu dar uma puxada, Teco, porque eu estava tirando a saveira de lá. Vagabundo. Ô, vagabundinho. Esse motivo de eu dar uma fumada. Então fume. Tá, pô, tá na tremedeira. Também ele veio correndo lá de baixo, tá lá em cima, viado. Mas tava segurando alguma coisa na mão? A câmera. Ah. Tava segurando o pessoal. O pessoal, a galerinha. A, galera é a galerinha, vocês são muitas pessoas. Tem igual essa. O quê? O quê? Tem igual essa, viado. O quê? Cueca. Que cueca? Essa. Essa cueca é minha. Eu roubei. Ah, motivo. Mas bom, rapaziada, o videozão foi esse, mano. Espero muito que vocês tenham gostado. Mano, o motivo desse vídeo de eu ter feito, tá ligado? Eu vi os moleques andando de jet de wake, mó da hora lá. Vi a rapaziada reunida. Eu falei, mano, vou surpreender eles com um narguilhinho, uma tendinha, cadeirinha, sonzinho. E nós dar uma curtida, tá ligado? Até porque a gente fica sempre aqui. E véi, ó, tá vendo alguma coisa? Não. Então, é disso? Mano, mas na hora que coloca. Tudo, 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 tudo. Olha, dá até vontade de dançar. Mano, então é isso. Vou deixar esse vídeo um pouquinho. Nossa. Deixa o like. Valeu, falou e...